almoço ficou pronto, gente. Tentei fazer um arroz asiático que eu vi, sabe, a receita no YouTube. Eu acho que deu certo. Tava morrendo de vontade de comer, gente. Vou quebrar o meu jejum agora, essa é a primeira refeição de hoje. Gente, acabei de montar o pratinho do meu almoço e essas abóboras, gente, ficaram simplesmente deliciosas. Façam em casa, fica muito bom. Amores, o meu lanchinho da tarde hoje vai ser 3 salgadinhos minis assados que meu esposo fez e 1 xícara de café com leite sem açúcar. Acabei de chegar da igreja agora há pouco. Fiz um copão de chá aqui, mostrei pra vocês. E hoje é o quinto dia desse jejum de 20 horas. E eu confesso pra vocês, gente, na parte da tarde eu comi alguns salgadinhos assados que meu esposo fez. A minha avó tava aqui em casa, minha avó, minha tia, minha mãe. Aí eu comi aquele salgado assado que o meu esposo fez. Eu comi uma esfirrinha, comi acho que uns 2 enroladinhos de salsicha. Comi 2, não, acho que comi 3, gente, se eu não me engano. E eu juro pra vocês que hoje eu senti fome, gente, agora na parte da noite. Eu geralmente não sinto fome quando eu faço, assim, jejum mais prolongado, sabe? Mas hoje me bateu a fome, gente. Mas eu vou tomar esse copo de chá aqui e vou encerrar por último. Assiste esse vídeo até o final que eu vou mostrar o meu peso pra vocês. Se eu conseguir perder mais alguma coisa nesses 2 dias, juntando que dá uns 5 dias, né, gente, o total... jejum de 20 horas e vou mostrar meu peso pra vocês pela manhã, tá, gente? Que o certo é a gente se pesar em jejum, né? Aí eu vou me pesar e vou mostrar o peso pra vocês, tá bom, meus amores? Então acompanha esse vídeo até o final, tá, gente? Gente, voltei pra falar pra vocês considerações finais do que eu achei dessa semana fazendo jejum de 20 horas.
Fazia muito tempo que eu não fazia jejum de 20 horas, assim, jejum mais prolongado, né? E eu nunca fiz, assim, jejum de 20 horas por 5 dias, né, gente? Seguidos, assim. Eu sempre fazia uma ou duas vezes na semana, assim, né? E o jejum de 24 horas também. Nunca fiz por 5 dias seguidos. Tô pensando em fazer semana que vem. Porque vai chegar aquele período do mês, sabe? Eu já tô até as espinhas aparecendo aqui no meu rosto. Da TPM, né? Então, tô pensando em fazer semana que vem. Porque daí já ajuda pra não ficar tão inchada, né? Eu acho que valeu super a pena. Apesar desses dois de ter perdido só 100 gramas. Eu acho que valeu muito a pena. Porque totalizando, nesses 5 dias, essa semana, eu consegui eliminar 2,9 kg. Pra mim é ótimo, tá excelente. Eu acho que valeu super a pena. Claro que eu sei que 1 kg e pouco, quase 2 kg, é inchaço, né? Que a gente desincha também. O jejum ajuda a desinchar. E o jejum, assim, de mais horas, ele tira a fome, sabe? Pelo menos comigo é assim. Ele me ajuda a controlar a fome. Eu sinto mesmo menos fome quando eu faço o jejum mais prolongado, assim. E eu comi bem, gente. Não passei fome. Um ou dois dias aí que eu senti um pouquinho de fome. Acho que não era nem fome, sabe, gente? É mais vontade, assim. Eu consigo controlar bem, assim, sabe, a fome. Mas a vontade, gente, que é mais difícil pra mim, sabe? Porque dá vontade na gente ver as pessoas comendo. A gente fica com vontade de comer também, sabe? Eu sou assim. Mas eu acho que valeu super a pena, gente. Mais uma vez, quero deixar claro pra vocês, gente, que eu não sou nutricionista. E se você tem algum tipo de problema de saúde, é bom você procurar um médico antes de iniciar um processo de jejum, entendeu? Que pode ser que não faça tão bem pra você. O jejum, pra mim, me ajudou desde o início do processo de emagrecimento, me ajudou a controlar a compulsão alimentar, a ansiedade também, sabe? Então, por isso eu já faço jejum, já vai fazer 3 anos que eu sou adepta do jejum intermitente, e me ajudou bastante. E pra mim tá ótimo, gente, ter eliminado esses 2,9 kg. Tô conseguindo recuperar de novo o foco, né? E como eu disse pra vocês no vídeo passado, eu já eliminei mais de 30 quilos, gente. E depois que a gente elimina bastante peso, assim, fica um pouquinho mais difícil pra gente perder peso, sabe? Depois que você elimina uma certa quantidade de peso, o metabolismo da gente dá aquela desacelerada um pouco, né? Aí a gente tem que encontrar outras formas de acelerar o metabolismo novamente, entendeu? Eu dei uma parada um pouco também com as atividades físicas, acho que foi isso também, que a atividade física ajuda muito, gente, a gente perder peso. Por isso eu recomendo, faça atividade física, nem que seja uma caminhada para você fazer todos os dias. Tem exercícios no YouTube que dá para fazer em casa. Para mim é difícil ir para caminhada, é difícil ir para academia, porque eu tenho crianças pequenas em casa, tenho marido, tenho casa para tomar conta, então para mim é um pouquinho mais complicado. Eu faço exercícios em casa, sabe? Mas eu dei uma parada esse tempo agora, assim, principalmente esse mês que tá muito frio aqui na minha cidade. Fiquei com preguiça, sabe, gente, de fazer exercício físico, mas eu quero voltar ao foco. Fazer exercício novamente, caminhada, porque isso ajuda muito, tá bom? Espero de coração que vocês tenham gostado de assistir o vídeo. Se gostou, não se esqueça de deixar o seu like aí. Claro, se não for inscrito no canal, é só se inscrever, tá bom, gente? Ativar o sininho das notificações. Um beijo pra todos vocês, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau!